Adeus, rapazinho. O que é? Eu não compreendo. Eu assisti um filme sobre o campo e ele parecia tão agradável, Shimu. Sei, muito claro. Por que fiz aquilo? Gretel e os outros ficam dizendo tantas coisas. E aquele soldado dá tanto medo. O que é agora? Eu venho aqui há dias, mas você nunca vem. Eu achei que talvez nós não fôssemos mais amigos. Sim, somos amigos. Shmoo, sinto muito pelo que fiz. Ainda somos amigos, não somos? Uhum. E aí? Amigos? Uhum. Amigos. Obrigado.